Give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. And hey, you. Give me a clue. Do I make a move? Tell me, baby, what you wanna do. I'll do with you. Pessoal, acabamos de chegar aqui no hotel e a gente vai fazer o check-in agora. Ali até na fila para fazer o check-in aqui no hotel Vila do Mar. Depois eu vou mostrar aí para vocês. Por enquanto, vamos fazer o check-in e depois vamos para o quarto e a gente vai se acomodar e depois a gente vai começar a mostrar o hotel para vocês aí, beleza? Galera, acabamos de chegar, entramos aqui no quarto e olha só o tempo como é que tá em Natal. Depois eu vou mostrar o quarto para vocês, mostrar o hotel. Por enquanto fica aí só com um tempinho frio que tá, mas tá de boa. Vamos aproveitar aí o que tiver de melhor aqui nesse hotel, beleza? Bom pessoal, a gente acabou, chegamos hoje aí. E agora já está sendo servido o jantar, né? Misturado aqui também com café, petisco. E vou mostrar para vocês aqui algumas coisas que tem no cardápio aí para janta e também para os petiscos, lanche. É tudo servido aqui, tudo misturado, entendeu? Aí a gente vai mostrar um pouco aqui como que tá o cardápio aqui no Vila do Mar. Deixa eu passar. Vixe, embaçou a câmera. Parte de salada. Você vê que tem bastante variedade de legumes. Na parte de salada, né? Aqui tem, a gente tem a parte das massas. Aí alguns sabores de pizza. Aqui ó, a gente tem sucos, ali você pega seus pratos, e aqui a gente tem a parte de água, né, chope, mais chope, e aqui também você faz seu café, e aqui tem também café, água quente, leite, e mais uma maquininha de café.
Aqui, pessoal, umas coisas de acessórios, né? Ó, você pode fazer seu cappuccino. Tá? Chá, se você preferir. Olha que legal. Aqui você pega seu açúcar, ó. Panelinha de açúcar aí. Mais chá. E os talheres também. Você pega. E o que é interessante ali, pessoal, que... Ali, ó. Você pode fazer seu coquetel. E aqui é assim. O regime não tem nenhum barman aí que faça seu drink, não. Você vai lá. Você mesmo faz seu drink, como as mulheres estão fazendo ali, ó. Pode ser preparar seu drink do jeito que você quiser. Aqui também você pode pegar a bebida, ó. É tudo aqui o regime. É tudo... Tudo self-service. Não tem ninguém servindo, não. Você vai e pega. Então vamos continuar aqui no tour lá. O cardápio. Aqui é parte das massas, ó. Os lanches. Aqui, parte de sobremesa, balas. Aqui também mais lanche, bolo. Você pode fazer seu sanduíche. Aqui, ó. Sanduíches frios. E aqui você tem algumas opções entre queijos, presuntos. E aqui são os lanches quentes. Então você tem bacon, ovos, você tem também o hambúrguer, a maquininha de refrigerante. E é isso aí, pessoal. Então o regime aqui é assim, você pega, se serve. Aqui, só fazer seu coquetel. E aqui, ó, não se engane, não é suco. Aí, ó, laranja com vodka, sangria, que parece um vinho. Aqui, ó, limão com aguardente. E esse outro aí, que não tem o nome, mas é uma bebidinha aí com morango, bem massa. E aqui você pode vir para a mesa, o restaurante é um só aí, tem várias mesas, à beira da piscina mesmo. É isso aí. Bom, pessoal, primeira noite aqui, a gente chegou hoje, chegou mais ou menos umas 3 horas da tarde, bem na hora de fazer o check-in às 3, e esse aí é o hotel. Amanhã eu vou mostrar ele de dia pra vocês, hoje não deu pra mostrar muita coisa, são 8h20 da noite, e a gente tá só dando um rolezinho aqui. Amanhã que a gente vai conhecer realmente o hotel e mostrar pra vocês. Aí tá a praia. Belíssima praia. E aí tá o hotel. Lá, essas luzes que vocês estão vendo lá é a praia de Ponta Negra. E tá aí nosso Oceano Atlântico. Beleza? Então vamos terminar de tomar uns drinks que a gente tá fazendo, já comemos. Agora só tomando uns drinks aí pra finalizar a noite.
que amanhã, novo dia, amanhã é o principal dia, a gente vai ficar amanhã e vamos sair na segunda-feira. Hoje é sábado, amanhã é dia das mães, a gente vai ficar o dia inteiro aqui, na segunda é que a gente vai fazer o check-out e sair do hotel, beleza? É isso aí. Depois a gente mostra mais alguma coisa aí pra vocês. Valeu? Bom pessoal, finalizando o vídeo hoje, até agora a gente está aqui na varandinha, que amanhã a gente mostra para vocês aí, mas quem assistiu até agora, deixa o like, se não for inscrito se inscreve no canal, e amanhã tem mais vídeo aí, que amanhã a gente vai mostrar o hotel para vocês de dia. Hoje eu só mostrei alguns trechos, e a gente chegou já 3 horas da tarde, mas amanhã tem mais. Valeu, deixa o like aí e até nosso próximo vídeo. Valeu pessoal, fui!